Zubalândia surgiu, acho que a primeira vez, nos meus cadernos de desenho. De quando era criança, devia ter, sei lá, uns 8 anos. E eu gostava de desenhar esse reino onde tinham as montanhas de sorvete, os rios de chocolate, as nuvens de algodão doce. O tema da alimentação, ele aparece na série Zuzubalândia. Eu acho que eu encontrei um caminho para falar sobre esse tema de uma maneira leve, divertida. E o mais importante, ter o equilíbrio, né? Encontrar o equilíbrio. E a gente consegue, através de situações bem-humoradas, mostrar isso para as crianças. A gente realmente acredita que é uma propriedade que vai fazer muita diferença para o canal e veio no momento certo, no momento onde a gente está buscando crescer o bumerangue em distribuição, crescer a relevância dele para o mercado publicitário. E aí eu acho que a marca Zuzubalândia e também o histórico que ela tem de ter vindo de um livro, de ter uma história ao redor de tudo isso, então não é uma propriedade que começa do zero, é uma combinação perfeita para que a gente consiga ter qualidade, maturidade dentro de um recomeço e a perfeita primeira coprodução do bumerangue de conteúdo local, não só para Brasil, como também para América Latina. Estamos aqui divulgando a nossa série, o lançamento de Zuzubalândia! Quer melhor pegar outra roupa no seu armário? Zuzubalândia apareceu pela primeira vez na televisão em 98, no SBT. E agora, de novo, a gente tem essa chance de ter essa parceria com o Silvio Santos, com o SBT, que eu acho fantástico porque é o canal que nunca parou de investir no público infantil. Eu entrei no SBT em 97. E lá no início, há 20 anos, o Zuzubalândia estava aqui no SBT com os bonecos em live action. E foi muito bom, foi um sucesso muito grande. O SBT é a maior televisão do mundo no YouTube, em audiência. E hoje, né, com todas a presença que o SBT tem em plataformas digitais, a gente vai conseguir ter um alcance muito maior. A gente pretende estar com esse produto já em dezembro na TV. A gente deve começar a chamar isso já no mês de novembro. Não só através das chamadas, né, que ela é distribuída por toda a nossa grade, no Bom Dia e Companhia, com a Silvia, no programa da Eliana e assim sucessivamente. Conversando com o Carlos sobre o andamento da animação, ele pensou, por que não levar isso para o shopping e transformar isso numa experiência interativa? Lembro do sucesso que foi nessa começo da história lá, desse universo fantástico da Zuzu. Quanto foi bacana, porque a gente tinha no Marketplace um universo super lúdico, aquele parque. A gente vê assim como a criança delira ver tudo aquilo acontecendo. Como a gente lembrar, né, de Disney e como ele materializou todo aquele sonho nos parques. Então você poder transformar esse universo lúdico, né, super bacana, numa coisa que a criança entra, que ela vivencia, que ela materializa todo aquele sonho, eu acho que é algo que funciona muito. O Alice foi a primeira iniciativa no grupo de um investimento e uma diversificação do uso do shopping center, também mais focado em entretenimento. Vendo o sucesso do Alice, a gente foi conversar com o Marcelo da Case Lud. Nós fizemos uma experiência Alice, onde a gente queria que as crianças se transformassem na Alice, que nós fizemos para a Disney e para a ONG Orienta a Vida. E ele foi super bem sucedido, foi recorde de público lá no JK, nunca o estacionamento teve tão cheio e a praça de alimentação tão cheia. A partir daí a Mariana nos chamou para conhecer o trabalho dela. Aí fomos estudar todos os roteiros, os personagens. E em cima disso a gente começou a estruturar de que forma a Zuzu poderia se transformar num espaço. Imaginar Zuzubalândia como um grande tabuleiro. E a partir do momento que a gente imaginou como um grande tabuleiro, a gente percebeu que tudo poderia ser brincadeira. E a gente vê que a gente pode, né, e cada vez mais quer fazer com que esses nossos eventos únicos que a gente constrói junto com pessoas talentosas, que a gente possa fazer mais e rodar pelo Brasil. Um aspecto importante do projeto Zuzubalândia também é que ele já foi concebido para ter um formato de itinerância, né, onde ele vai viajar por alguns dos nossos shoppings,
com diferentes tamanhos, né? Tem shoppings onde a gente tem uma área maior de exposição, outros que são menores, então ele tem esse caráter modular que atende todas essas nossas necessidades. Do lado pessoal, eu já tinha comprado esse livro, inclusive, para minha filha. É um conteúdo super rico para criança, muito, muito interessante e muito educativo. Essa coisa hoje do que chamam do edutainment, né? Que é misturar o entertainment com a educação. Então é um tema super legal, porque também fala de nutrição, fala das coisas gostosas. Eu acho que mistura muito bem tudo isso. Uma produção genuinamente brasileira que vai dar orgulho de ser produzidas por nós e estar presente aí em diversos países, não só no Brasil, né? Zuzubalândia é um grande portal para uma nova fase, para novas oportunidades, pensando no fã, pensando na criança e esperando que tudo isso se desdobre em muita risada, muita alegria e muita diversão, que é o que a gente quer sempre oferecer. Zuzubalândia.